em queimar em torá em torá em queimar sem trigo não tem torá sem torar não tem trigo diz o Pirkei Avot num dos seus trechos que eu tenho como favoritos a minha interpretação predileta seria sem alimento não há conhecimento sem conhecimento não há alimento meus amigos e minhas amigas não é à toa ou por mero acaso que a sabedoria judaica sobreviveu a tantos séculos e se tornou uma fonte milenar e universal. Sim, não foi por acaso. Mas tampouco foi sem ter recebido a valorização e o reconhecimento de mais de 70 gerações. Mas e nós? E a nossa geração? Conseguimos trocar ideias aqui, eu e vocês. Vocês que seguem o Yom Kippur e talvez outros pontos da nossa tradição, frequentem a, a nossa sinagoga em alguns momentos do ano, frequentem os eventos litúrgicos realizados também na hebraica em alguns momentos do ano, e quem sabe tenham também uma grande admiração pela sabedoria judaica. Isso nos conecta. Com essa corrente milenar e com os demais judeus de hoje, no mais profundo sentimento de comunidade, de peoplehood, essa palavra que melhor expressa essa questão. Mas e os outros? Onde estão os outros da nossa geração? Acontecimentos recentes têm mostrado que o antissemitismo está cada vez mais forte, por incrível que pareça, e agora com essa nova embalagem de anti-israelismo. Isso acontece nos lugares onde nós jamais pensaríamos que, que pudesse ocorrer, como na América e como aqui no Brasil também. Apenas com o sentimento de peoplehood, de comunidade, que acabo de mencionar, poderemos enfrentar a versão contemporânea do antissemitismo. E apenas com Israel forte e unido com a diáspora podemos ter certeza de que a história não andará para trás ambos peoplehood comunidade e israel precisam de conhecimento e sabedoria judaica, senão não fazem sentido. Quero afirmar aqui que a maior ameaça ao futuro da nação, ao futuro da civilização judaica, é a ausência desse senso de comunidade, desse senso de peoplehood. É também a indiferença para com a bagagem histórica do povo judeu, e também é a desvalorização da relação de Israel com a diáspora. Então, qual deve ser o papel dessa instituição que completa 85 anos desde que foi fundada por judeus refugiados alemães que aqui chegaram? Deveria ser uma bela paróquia para mil famílias associadas? Aquela que faz uma bela liturgia para três, quatro, talvez cinco mil judeus que ainda prestigiam as grandes festas? Penso que não. Penso que não, definitivamente penso que não. Isso não é suficiente para fortalecer o elo da corrente. Isso não serve para enfrentar o antissemitismo. Isso não funciona para elevar a conexão com Israel. A CIP precisa ser muito mais: precisa ser um agente de propagação, de incentivo, de resgate ao posicionamento que Israel e o judaísmo têm que ter em nossas vidas modernas. Por isso, estamos iniciando a Academia SIP, que vai oferecer conhecimento sobre judaísmo, incluindo com muita ênfase Israel. Por isso, estamos conectando a SIP a outros projetos similares em outras partes do mundo. Por isso, a SIP está ampliando a dimensão de sua comunidade sem perder a relação individual, o acolhimento com cada uma das famílias com quem se relaciona. Por isso, a CIP quer que seus movimentos juvenis sejam maiores e mais fortes e conectem os jovens para o resto das suas vidas. Por isso, a CIP precisa que você venha mais, frequente mais, leia mais, fale mais e nos ajude a ampliar nosso alcance. Por isso, precisamos prestigiar as escolas judaicas e todas as fontes de conhecimento. Por isso, a hebraica precisa ser considerada como um patrimônio da nossa comunidade. Por isso, essa parceria entre a CIP e a hebraica faz todo sentido. Por isso, a CIP vai usar todas as tecnologias modernas como ferramentas para levar o judaísmo litúrgico e de conhecimento ao mais afastado de nossa comunidade e a todos que genuinamente quiserem a ela se integrar. Sem alimento, não há conhecimento. Sem conhecimento, não há alimento. Sem comunidades judaicas pulsantes, não tem Israel. Sem Israel, não tem comunidades pulsantes judaicas. Sem Israel e comunidades fortes, não tem como enfrentar o antissemitismo. Sem apreço pela história judaica, não há visão sobre a corrente entre gerações. Sem interesse pelo conceito de peoplehood, não tem massa crítica e nem conexão. Sem conhecimento de biografias, textos, princípios e valores inerentes ao eto judaico, o judaísmo não tem prioridade. Sem conhecimento, o judaísmo não tem futuro. Que os momentos de reflexão de Yom Kippur nos tragam sensibilidade, percepção, inspiração e iniciativa para criar, renovar, fortalecer nossos vínculos com a nossa corrente, e assim colocar Israel e judaísmo como prioridade em nossas vidas. Eu sugiro que todos façamos disso nossas metas, façamos que as nossas metas, como disse o, o Rabino Ruben em Rocha Shará, incluem essa renovação, essa colocação de Israel e do judaísmo como temas prioritários em nossas agendas, em nossas rotinas. É isso que eu desejo a todos vocês. Gmar Hatimatová.